diretamente do centro da cidade, da House of Mouse da Disney. Todo mundo está na House of Mouse. Todos juntos até bons e maus. Agitando aqui na House of Mouse. É só diversão com animação. Pois venham então para House of Mouse. Já está pra começar. A porta está aberta, você pode entrar. É pra curtir, você pode crer. Tem muito espaço e todos vão caber. Toda turma vem aqui curtir. E você vai se divertir. Ei, garotinha, entre pra dançar. Tem de tudo pra te encantar. São todos juntos, até bons e maus. Só pra agitar House of Mouse. E agora, um capitongo com orelhas tão grandes que por muito pouco não pode voar, Mickey Mouse! Olá, pessoal! Apertem os cintos porque o programa de hoje eu vou só de ida para a diversão! Oh, então eu vim com a roupa errada. Pronto, agora sim! Que simpático! Os pratos das nuvens de hoje são gárgula grelhada, fundides azul e, como tira-gosto, pão de amendoim. Então, o que você vai querer? Eu não sei. Vai querer o quê? Ah, sim, essa. Não vai começar com isso de novo. Ah, como eu queria voar. O que é isso, Donald? Você sabe fazer tanta coisa. Menos voar, é claro. Ah, eu sei disso. Como vão as coisas, Minnie? Bom, estaria tudo lindo bem se a Pantera Garrado nunca já tivesse chegado. Não se preocupe, vou pedir pra alguém buscá-los. Eu vou! Pode ir pra mim! Ah, Donald, você só pode ir pra Terra do Nunca voando, tá? E você não voa! É, você só vai conseguir voar nos seus sonhos! Se eu quiser, eu posso voar! Ah, fala sério, Donald! Ninguém vai cair dessa! É o seguinte, Camundongo! Me dá uma gororoba maravilhosa que eu trago o Peter Pan aqui! Então, negócio fechado. Ai, se metido, acho que não posso voar. Ah, isso. Você não está voando. Mas que pegada. Se você tem asas, voar é a maior moleza. É só bater as asas e pronto, você está voando. Como um bloco de cimento. Tudo bem, Donald? E agora um desenho em que até eu consigo voar. Arrebenta, Horácio! Ai, como eu odeio essa frase! Aviação, faça você mesmo. Puxa, a Minnie vai adorar isso. Alô, eu quero comprar um. E é bom entregar logo. Thank you.
A hora já não era sem tempo. Kit de aviação, faça você mesmo. As instruções. Ah, eu não tenho tempo para ler tudo isso. A Minnie vai chegar daqui a pouquinho. Difícil e nem precisei usar todas as peças. Tudo bem, Minnie? Surpresa! Nossa! Um avião! É, e fui eu mesmo que fiz. Oh, bom. Tenho certeza que seguiu as instruções desta vez. Diferente do barco que construiu. Ah, eu era um jovem tolo. Aprendi muito desde aquela época. Então, vamos dar uma voltinha. Saiu nada errado. Nadinha. Está tudo em ordem? Oh, claro, em perfeita ordem. Ha, não se preocupe. Preocupe-se. E pra frente, nada além de um passeio bem tranquilo. Acrobacias aéreas espetaculares da House of Mouse, estrelando o tapete. Oh, me, nem quero ver. Puxa, ninguém puxa esse tapete. Puxa, como eu queria voar assim. Ah, isso é fácil. É só abrir essas belezinhas aqui, tá vendo? E depois, é só pular. Entendeu? Aqui, ali. Oh, direto pra cima daquele negócio pontudo. Para voar aqui com os elefantes, você só vai precisar de uma pena mágica. Prontinho, é só segurar nela que você consegue voar. Puxa, eu não sei, não.
Não devia ter muita mágica naquela pena. Ah, eu já vi de tudo voando. Já vi um dragão voando e também um cavalo voar. Ah, mas eu duvido que aquele pato vai voar um dia. Eu não quero mais saber dessa história de voar. Continue tentando, Donald. Um dia você vai aprender a voar. Eu não vou aprender nunca. Eu desisto. Nossa, eu não sabia que o Donald queria tanto voar. Talvez a gente possa fazer alguma coisa. Eu quero dedicar o próximo desenho ao Donald. É sobre um dos nossos amiguinhos de penas que voam. A humilde gaivota. Aluga-se.
Pólvora. Uma parte do burro. Donald, o que está fazendo? Aqui pela frente eu sou um burro. Por que um burro? Porque os burros não voam. Ah, galera! Coitado do Donald, ele nunca vai voar. É, mas burro ele sabe lutar. É uma pena que ninguém possa ensinar pra ele. Olá, pessoal. Nós chegamos. Desculpem pelo atraso. Nós nos perdemos. É, mas eu encontrei eles. Não sei como a Wendy aguenta esses pirralhos. Nossa! Com o Peter Pan aqui, eu sei como é que o Donald vai realizar o sonho dele. Para o número especial de hoje, vou precisar de um voluntário. E esse voluntário é... Pato Donald! Não seja medroso. Você é um pato. Se quiser aprender a voar, está no papo. Tudo o que tem que fazer é confiar em mim. Tudo bem, Sininho. Jogue o pozinho mágico. Pense uma coisa bem boa. Qualquer coisa bonita. Como navegar numa jangada ou a margarida apaixonada. Então irá flutuar. Vai voar. Vai voar. Tudo bem, é só levantar. Mais uma vez, vamos tentar. A cauda e o bico no ar. Vai ser bom decolar. Vai te dar até tonturas. Ver seu nome nas alturas. Ei, tem um pato no céu! Está voando! Estou voando! Ele está voando! Está voando! Vai voar, vai voar, vai voar, vai voar, vai voar! Obrigado, Peter Pan.
Senhor, por nos ajudar com essa história do Donald querer voar. Foi um prazer ajudar, Mickey. E não demorem muito pra fazer uma visitinha à Terra do Nunca. Temos um chalé pra vocês bem no Lago da Sereia. Vamos lá, pessoal. Aqui vamos nós. Espere por mim. Olha, Donald, é melhor você ficar em terra mesmo. Muito bem, Mike. Agora é com você. Deixa comigo, Mickey. As viagens aéreas para os convidados da House of Mouse foram um oferecimento da companhia aérea Dumbo. Quando esse elefante voa, o céu vira um circo. Suba a bordo do nosso gigante dos ares, onde o espaço nunca é problema. Aqui a decolagem e a aterrissagem são tão macias que você vai esquecer que está voando. E o excesso de bagagem não é problema com o nosso espaçoso bagageiro. Companhia aérea Dumbo, levamos você a qualquer lugar por amendoins. Os amendoins deverão estar sem sal, em embalagens pequenas. Hora de voar! Até a próxima vez, amiguinhos! Todos juntos até Paus e Maus, só pra agitar na House of Mouse.